Segredos para manter o fio hidratado mesmo no inverno. O primeiro passo é você usar uma linha que seja mais hidratante ou nutritiva. Eu escolhi usar o Kit Hair Food Coconut, que é perfeito para uma umectação extrema, maciez e emoliência. O segundo passo é se jogar em máscaras de tratamentos potentes e repletas de óleo para você conseguir nutrir ainda mais o seu fio. O terceiro passo é buscar por produtos mais consistentes. Eles geralmente apresentam uma quantidade de ativos maiores, então irá trazer um resultado ainda melhor para o seu cabelo. E por fim, invista em produtos específicos para o inverno, como leave-ins nutritivos para proteger o seu cacho. E pronto, cachos definidos, macios e umectados e, melhor de tudo, muito cheiroso. E aí, você também vai querer um Kit Hair Food?